Oi meus amores, começando mais um vlog aqui para o canal, minha gente, olha as cores delicadíssima dessa encomenda que eu vou fazer, tá? Gente, essa encomenda é um pouquinho grande, então, mas eu vou mostrar todas as peças nesse vídeo para vocês, certo? Eu peguei aqui logo dois cones bem grande, peguei esse rosa bebê maravilhoso, gente, esse rosa bebê é lindíssimo, ó, barbante torta, é um barbante bem limpinho. Esse rosa aqui, ele é um pouquinho mais escuro. Porque é, tem muitas luzes aqui, aí tá deixando ele bem claro. Mas é um rosa bebê muito bonito. Muito bonito mesmo. Tá? E o cru, minha gente, que é bem limpinho. Peguei logo também um cone grande. Que eu tenho um bastante peça para fazer. É, de encomenda no cru, né? Eu já vou fazer essa encomenda. Vai sobrar bastante. Então, bora lá. Eu peguei aqui esse cone grande. É, Big Cone, no Rosa Bebê e o Cru, certo? São todos fios da Ordem 6. Eu vou fazer aqui uma encomenda maravilhosa. Vocês vão se apaixonar. Lembrando que as peças que eu vou fazer, eu já tenho uma aula aqui no canal, tá? A cliente viu lá no meu Instagram e me encomendou. Eu acho que vocês já devem ter visto, mas quem não viu, né? Que eu já fiz essas peças nessas mesmas cores. Quem já viu. Né? vai ver de novo e quem não viu vai ver agora eu vou deixar o link da aula na descrição para vocês certo vou deixar também na descrição o contato da fábrica se vocês quiserem comprar barbante direto da fábrica certo eu deixo o whatsapp e o instagram do barbante torta então eu vou produzir e volto aqui para mostrar para vocês a minha produção para vocês se inspirar ok meus amores, voltei aqui, gente, olha que coisa linda, que coisa rica esse combo Gente, eu já fiz esse trilho aqui, é um caminho de mesa Já fiz na cor rosa, já fiz esse joguinho também na cor rosa A cliente viu lá no meu Instagram e fez logo duas encomendas, né, Maravilhosa aí Para o dia das mães, né, para ela fazer a mesinha posta dela Quem encomendou, encomendou, quem não encomendou... Só lamento, né? Mas pode recomendar para depois do dia das mães. Porque é mesa posta, né? Você arrumar sua casinha, você pode arrumar todos os dias, gente. Não é só para arrumar no, nas datas especiais, né? Então, se você é que me segue quer me comprar algum é, produto que eu mostro aqui nas mesmas cores, é só me chamar no WhatsApp, que eu vou deixar na descrição. E também, é... como é que diz? Gente, no meu perfil também vocês vão achar, tá? Porque tem na capa aí do meu canal tem o meu o WhatsApp, ok? Então se vocês querem comprar qualquer peça que eu mostro aqui nas mesmas cores do mesmo jeitinho eu faço, ok? Então gente, olha aqui esse combo maravilhoso, lindo, perfeito. Esse modelinho aqui ele é lindo. Eu tenho aula no canal. Eu tenho aula aqui no canal também para vocês. Vou deixar o link para vocês na descrição. Gente, deixa eu falar para vocês. Sempre que eu vou iniciar o vídeo, eu esqueço de pedir para vocês que não é inscrito a se inscrever. -se. se inscreva, tá? Que eu sei que tem muita gente que me assiste e não é inscrito Gente, não paga nada. É só você clicar aí nesse nomezinho, inscreva-se, que tem abaixo do nome do meu canal e você já tá inscrito, OK? Então bora lá. Primeiramente eu vou passar para vocês aqui o peso. Esse esse combo aqui, gente, eu fiz um precinho especial, porque a cliente me encomendou, né? Então, eu fiz um precinho maravilhoso aí, especial, certo? Então, deixa eu passar para vocês logo aqui o peso. Já coloquei aqui a minha balança. Tá zerada, ó. Já deu o desconto da tábua. Eu vou pesar logo essa peça aqui. O trilho de mesa. Olha 648 gramas. Mas ele ficou enorme. Já eu mostro para vocês. E embora para o joguinho de suplar. Eu vou pesar um modelinho. Ó, pra vocês ter a base aí de quanto que gasta, ó. 177 gramas. Vocês vão gastar aí é, menos de um quilo, vocês fazem a base. E um pouquinho de rosa, vocês faz os bicos aí, gente. É muito econômico esse modelinho. Eu tenho aqui no canal que é o. Ai, ah, eu esqueci o nome, gente, do, do nome desse suplá. Mas eu vou deixar na descrição para vocês, certo? Então, ó. Bora lá. O peso da unidade. E vou pesar aqui para vocês o jogo completo. Pra vocês aí se basear, certo? Vocês podem também tá fazendo toda em uma cor, fica lindo esse modelo. Pode fazer assim também, ó, duas cores, igual eu fiz. Olha. Um quilo e oitenta gramas, tá? Olha que lindo. Agora eu vou abrir aqui certinho, vou passar a medida para vocês e vou falar para vocês por quanto que eu vendi esse combo. Vocês sabem que eu não sou de enrolar, vou logo direto ao ponto, então eu vou só mostrar aqui para vocês o tamanho e vou falar para vocês o valor. Se você quer fazer também essas peças que eu tô mostrando, o link está na descrição, ok? Bora lá. Vou tirar aqui tudo para vocês ver, tudo aqui de cima da balança. Deixa eu tirar essa balança daqui. para abrir espaço. Vou mostrar logo aqui o joguinho, porque a mesa é pequena, gente. A mesa é grande, mas quando na hora de mostrar as peças grande, a mesa se torna pequena. Eu vou mostrar logo pra vocês aqui esse joguinho. Gente, esse rosa bebê ele é muito lindo, ó. Vocês viram aí, ó? Que lindeza. Esse rosa bebê, ele é um rosa bebê, um rosa muito bonito. E é da marca Dorta, viu? O cru também bem limpinho, bem clarinho, olha. Olha isso, gente, que coisa linda, que coisa rica esse modelinho. Gente, esse joguinho aqui de suplá, maravilhoso. O joguinho de suplá eu vendi, é as seis peças, por 150 reais. Olha que coisa linda. A cliente vai arrumar aí a mesinha dela, né? Vai deixar tudo lindo, tudo delicadinho. Olha que coisa linda. Já coloquei aqui a minha etiqueta, as minhas etiquetas, pra quem tá chegando aqui agora. É lá do Ateliê Zebra. Eu deixo sempre nos meus vídeos: o WhatsApp, o Instagram e o site do Ateliê Zebra. Se vocês quiserem comprar, eu deixo tudo aí, tá? Uso e indico, gente, pois são maravilhosas. Agora, bora ver o tamanho que ficou esse suplá. Peguei aqui a minha fita, coloquei aqui no zero, ó. Vem até aqui, ficou com um tamanho excelente, 38 cm, um tamanho perfeito, minha gente. Então, é um tamanho, né, maravilhoso. Olha, então, já passei para vocês o peso, já passei para vocês o tamanho. Um suplácinho desse aí, vocês vão gastar é, menos de 180 gramas para você estar fazendo. Lembrando que eu utilizei fio 6 e agulha e meio certo? Agora vamos conferir o trilho de mesa. Vou passar para vocês o tamanho e o valor que eu vendi ele. Gente, olha isso aqui. Que trilho lindo, gente. Eu já fiz ele nessa cor rosa, só que o rosa que eu fiz a primeira vez, ele era um rosa diferente. Esse rosa aqui, ele é muito bonito. Não tá dando para vocês ver direito esse é, procurar uma posição para vocês verem o rosa melhor aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui. Gente, olha que rosa lindo. Olha aqui a cor. Tá aparecendo aqui um pouco, né? A cor dele. Mas ele é muito mais bonito do que esse. Olha isso. Que coisa linda. E ele ficou com um tamanho enorme. Ela pediu do tamanho que ela viu lá no meu Instagram. Então, tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez motivos, tá? Eu tenho uma aula dele aqui no canal, eu acho que eu fiz, não sei se foi com oito motivo, mas é, depois que você aprender a fazer o primeiro motivo, você faz um tamanho que você desejar, tá? Olha que coisa linda, gente. Esse trilho. Esse é um trilho maravilhoso. E eu vendi esse trilho bem barato, tá? Porque ela comprou, né, dois. É, fez dois pedidos, né? Fez aí um combo e eu fiz com um precinho aí excelente esse trilho aqui gente eu fiz por cento e reais tá cento e e a encomenda dela né que foi o trilho e o joguinho de suplar saiu duzentos e gente como é a minha forma de pagamento tem muita gente que me pergunta fran como que você trabalha eu trabalho à vista né quando a pessoa me encomenda é, eu geralmente eu peço 50%, porque é o certo peço 50%. Quando a cliente quer passar o cartão, aí ela já passa o cartão do valor todo. Eu divido até três vezes, certo? Essa compra aqui de 270 eu dividi em três vezes. Ela me pagou, né? É, no ato Tem encomenda, ela já passou o cartão. Mandei um link. Ela já passou o cartão e dividiu em três vezes. Certo, minha gente? Então, é dessa forma que eu trabalho. Eu trabalho, né? É, com cartão de crédito, parcelo, em três vezes, é, pagamento via Pix. Né? E a, na encomenda a cliente me paga 50% e quando eu for e quando eu for entregar ela me dá os outros 50%, certo? Então é dessa maneira que eu trabalho, minha gente. E aí, vocês gostaram? Deixa eu passar para vocês o tamanho que ficou. Olha, coloquei aqui no zero. Ó, deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Ficou com o um tamanho de metro e meio é um metro e trinta tá? Ficou com um tamanho excelente. Deixa eu passar para vocês aqui a largura. Olha, a largura ficou 46 e tá? 46 e Minha mesa tá toda despelando, gente, ó. Ignora esse defeitinho, tá? Então, ficou com tamanho excelente. Um metro e trinta por 46 e de largura. E o suplá... Ficou com o um tamanho excelente também, tá? Olha isso, gente. Que encomenda maravilhosa. Deixa eu ver dá pra vocês verem assim a cor. Olha isso, que coisa linda, que coisa rica. Maravilhoso, né, gente? Olha isso. Deixa eu mostrar para vocês é, uma peça linda, maravilhosa, que eu fiz recentemente, gravei aula para vocês. Olha isso, com o mesmo, ó. Mesmo tom aqui, tá vendo? Ó? De rosa, bebê, lindo, maravilhoso. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Eu não vou passar tamanho, peso, porque lá na aula já tem, tá, minha gente? Gente, olha que coisa linda esse centro de mesa. Esse centro de mesa eu postei aula recentemente pra vocês. Vou deixar também o um link dele aqui na descrição. Olha que coisa linda, gente. O rosa é muito lindo, né? É delicado. Olha que cores lindas. Olha isso. Que perfeição, gente. Uma lindeza, tá? Então, gente, se vocês querem fazer esse modelinho, a aula está na descrição. Desse daqui também, a aula está na descrição. E do suplazinho também, ok? Agora, deixa eu abrir aqui é, a minha encomenda. Eu vou tirar esse centrinho de mesa aqui maravilhoso. Queria só mostrar para vocês. Olha isso, gente. Abri aqui em cima da mesa para vocês verem. Olha que encomenda mais linda. Que perfeição, né, minha gente? Estou apaixonada nessa encomenda. Muito delicada, muito linda. Olha, então, meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o gostei, tá bom? Vou ficando por aqui. Ficando todas com Deus. Até o próximo vídeo.